La Nueva temporada de La Serie Paquita Salas acaba de estrenar-se em Netflix. Los Javis, criadores de La Serie, têm traído uma surpresa. Ava Salazar, la hija mediana de la actriz Paz Vega e Y de su marido Orson, ha debutado en la producción, según reveló su madre durante la premiere. A partir del capítulo 5, los fans de la serie podrán ver a la pequeña actua misma que hace una aparición en la producción que protagoniza Brace F. Em esse mesmo episódio também trabalhou Paz Vega, que no legará a compartir cena com Surija. Assim um personagem muito divertido, muito curioso, diz La Sevillana durante o estreno. Há um que reconheceu que há um is pronto para saber se seguirá seus passos ao mundo de lá a interpretação. Esse lo primeiro que Raeto Y le encantó, la verdad, se lo passou muito bem e Y salió muito contenta, desvelou la protagonista de Lucia Y é o sexo. Tanto isso assim que ao regressar a casa traz el rodage, me diz Y isto quando se repete outra vez? Todavía es muy pequeña, ahora que se divierta Y que se lo tome como un juego, manifestó y Y no cerró la puerta a que Ava Velva actúa, aunque, de momento no rey. Nada más, la artista sevillana también comparte las buenas vibraciones tras rodar a las órdenes de los Javis, ha sido muy divertido Y me supo a poco porque fue praticamente solo un día de grabación. Me quedo com ganas, são fantásticos Y tinha nenhum talento incrível, revelou a ganadora de um Goya, tras um período de 14 anos em Los Angeles, Estados Unidos, onde seus filhos se criaram, Paz Vega Y Orson Salazar decidiram regressar à Hispana há 2 anos. Apesar do câmbio de idioma e ao colégio em Norte-América e Ban a um colégio francês, os meninos estão encantados de vivir ao país de sua madre, Orson, Ava e Y Lennon vão crescendo Y cada vez mais frequente que Reagan Plains com seus padres. Em maio se leviu e ao Mutua Madre Open Y la família posou ao completo para los fotógrafos pré-qualificado o crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.